son las 10 y yo te estoy buscando. Cause love is in the air. Todo lo que yo siento me eriza la piel. Foi bom demais. Olha quem apareceu, rapaziada. Seguinte, hoje não teve vídeo no canal. Faz tanto tempo que não falta um vidinho no canal, mas é porque, ó, o computador deu pane. Buenão, salvou eu. Meu amigo do céu, formatou, foi tudo, tá travando. Mas não é travando um pouco, não. Parou de funcionar. Agora, meu amigo, formatando essas horas da noite. Valeu, neguinho. Tamo junto, nego. Valeu demais, tamo mano. Olha lá. Amanhã tem vídeo, amanhã eu vou postar os dois, que era pra sair um hoje e um amanhã. Então, é o seguinte, eu posto um de manhã e um de noite, aí a gente já zera o que eu ia ter postado hoje. E é isso aí. Ó, galera, tá triste? Tá triste, bebezinho? Eu tô triste. Não fica, tá? Eu vou arrumar pra você, tá bom? Você vai deixar lá na loja já? Vou. Vai mesmo? Vou. Eu juro que depois que a gente chegar... Nossa, tá cheio de água ainda, mano. Lógico. Acabou com o quadriciclinho. Renato que não destrói. Mas, em todo caso, é só desmontar, fazer uma limpeza bonita. Já vou arrumar aquele carburadorzinho também. Já vou deixar ele no pente pra nós. E eu nunca mais deixar o Renato andar. É isso mesmo. Boa, gostei. Cupim! Cupim de ferro! Você não pode falar muito que o seu sem querer você já jogou isso aqui também, tá? Sem querer, não foi por de propósito. É, nossa, tá estilosão, hein? Ó, todo mundo de calça nova, tá com nada ali, ó. Caralho, hein, Tequinho? Os caras tá tudo nos panos, ó, Tequinho, lá. Tá faltando metade da calça, ó. Aí, ó. Sujo. Fala uma coisa pra você, viu? Que? Eu não tenho quatro. Oi! Cala a boca! Oi! Cala a boca! Oi! Olha que cara cuzão! Oi, cala a boca! Sente! Vem cá, Thiago! Vem! Vai! Aí, ó, vai cagar, agora tem que limpar! Vai! Meu Deus do céu, o algodão derrapadão! Olha aqui a grama aqui de volta! Vai nascer! Mano, momento histórico hoje aqui na Atomic. Caraca, mano, cê é louco. Liga aí, liga, liga. Ai, tá fervendo. Ai, vixe, Getúlio. Tem garantia? Nenhuma. Nossa, mano. Eu tinha ligado em tempo. Bem na hora de fazer o histórico do carro novo. Só porque ia falar que não comprou um carro novo. Deixa eu ligar há muito tempo. Sorte que já tá na oficina, né? Sorte que já tá na oficina. Caramba, ainda nem compramos o carro. Acabamos de gravar o vídeo. Galera, esse aqui é o nosso novo carro. Era, né? Era, né? Pelo menos é uma BM. Quebraram o carro, nem saiu da loja, quebraram. O GG acabou de trazer o carro, encontrou o carro pra nós, mano. O carro já ferveu, viado. Ei, Renanzinho, isso aqui vai ter história, meu amigo. Isso aqui eu vou falar pra você, parabéns, mano, pelo seu novo carro. Vai faltar bateria, tanto de vídeo que vocês vão gravar. Vai, aqui, não, viu? Se Deus quiser, mano. É pra isso mesmo. O que tem de armada aqui? Boa sorte pra gente, né?
Bom dia! Galera, a gente tá um pouquinho sumido, mas vocês já vão ver isso aí amanhã já. Já vai sair pra vocês o que tá acontecendo com a gente, né, amor? Yes! Hã? Yes. O bagulho tá louco aí, Ben. Tá doido ou não tá doido? Tá legal, né? É que aconteceu assim, 3 dias antes, né? Aí como tem edição, de cada edição, tem tudo. Eu queria muito poder gravar e postar no mesmo dia, galera. Nossa, como eu queria que fosse assim, mas não dá. Mas vocês vão entender tudo o que aconteceu, como que tá acontecendo. Inclusive hoje, tá? Eu e o Renan acabamos de postar o nosso vídeo, nosso novo carro de drift. Se você não assistiu, vai lá. Pegamos uma BM nervosa, nervosa. E daqui a pouquinho eu tô indo pra casa pra gente gravar, fazer umas fotos da hora, fechou? Começou a lamber meu dedo, cara. Brunão, no sono, aqui só tirando a pestaninha. Deixa você dormir, você tá errado. Você dormiu, tá? Dá pra saber passar, tá com essa boca, hein?